Olá, gente. Boa noite. Vocês estão vendo assim a mesa bagunçada? É um leque de opções que eu vou dar para vocês. Eu já fiz alguns vênis caseiro, artesanalmente, né? Como eu já falei, tudo que eu faço é artesanal, não é nada profissional. E me pediram para fazer um concentrado. Eu tenho opções. Eu posso colocar esse ou o outro de outra marca, esse sabão aqui, mas esse aqui não tem a quantidade correta que eu preciso. Também posso dissolver o sabão em pó ou colocar o sabão em pó. Mas aí eu achei que não ia ficar tão denso, tão. Não ia dar aquela limpeza que eu queria. Então eu fiz um teste com o meu próprio sabão. Aquele sabão que eu fiz com uma barra e que eu coloquei anil. Aqui, ó, coloquei 200 ml dele. E vou colocar aqui pra gente fazer um vanish concentrado. Vamos esperar que dê certo. Né, gente? A gente tem que esperar que dê certo. A gente tem que confiar que vai dar certo. Então, nós vamos colocar aqui duas águas oxigenada, volume 20. Eu tinha a opção de colocar 40 ou 20 ou 30. Então, eu optei por 20, tá? A 10 eu não gosto não, porque eu acho que é um pouquinho fraca. E pra mim, achar a 10 cremosa e não aquela que a gente costuma usar pra botar em machucados, aquela. Bom, já tá bom. Chega. Então, aí vocês sempre que forem fazer, procurem um vasilhame alto, tá? Por quê? Porque a gente vai colocar vinagre e pode dar reação. Nós vamos colocar bicarbonato. Eu vou colocar duas colheres dessa aqui, porque no meu sabão já tem bicarbonato. A gente vai dar uma mexidinha aqui para dissolver. Meu bicarbonato tá um pouquinho empedrado, não sei. Então, a gente vai colocar o vinagre, vocês vão ver que vai espumar, tá, gente? É reação química mesmo, tá? Deixa eu ver se tá dando pra vocês verem direito. Vou aproximar um pouco mais. Vou ver o que que tá empatando aqui. Pra que vocês vejam mais de perto. Acho que ficou melhor agora, né? Isso. Colocando devagar. Tem 200 ml de vinagre de álcool, tá, gente? Duas águas oxigenadas. Você poderia pegar 100 ml de sabão em pó e dissolver também em 100 ml de água. Mas você pode fazer com sabão líquido em casa, qualquer sabão líquido seu. Ó, esse aqui é meu de uma barra que eu fiz, que eu coloquei essa semana aí no canal. Então a gente tem que esperar aqui descer. Só que
Para dar um toquezinho especial, eu vou colocar uma tampinha de álcool 46. Eu ia colocar a glicerina, mas não precisa porque no sabão tem a glicerina. O álcool, porque é bactericida. Né, higieniza mais, ajuda a conservar mais, para poder ficar mais conservado. Então, nós vamos ter que ficar esperando essa espuma descer, tá? Porque a gente não vai fazer o teste. A gente até pode fazer o teste com ela assim, mas a espuma vai descer. Tem que ficar sempre mexendo. Pelo menos eu acredito eu que umas 2 horas ou mais. A gente pode fazer um teste, posso preparar algum teste aqui, pegar alguma coisa, porque tira manchas de café, E você pode usar também, gente, para lavar banheiro, rejunte, tá? Sempre a gente coloca a Vanish caseiro, mas pra mim é multiuso, sabe? Não é nem um Vanish, porque dá pra usar em tantas coisas. Limpar o vidro lá do box. Eu uso pra tudo isso. Mas como uma pessoa me pediu assim, ah, faz um Vanish caseiro concentrado pra mim. Então eu vou dar esse nome porque a pessoa pediu. Ele tá bem reforçado, né? Porque esse sabão que eu fiz ainda tem um anil. Mas não precisa ficar preocupado que não vai manchar nada do que você for lavar. Tá? Você pode usar em roupa branca e roupa escura também. Mas esse aqui. Eu, tá? Uso mais em roupa branca para tirar aquelas manchas que ficam. A gente então quando gosta tanto daquele pano de prato, deixa lá no fundo da gaveta, ele vem amarelado, né? Ó, e coloca para clarear. Mas é rápido. E assim, blusa do meu filho, que bota esses desodorantes. Eu não gosto que fica marcado debaixo da axila. Aquilo ali endurece a blusa, sei lá o que que acontece, deixa amarelo. Parece que nem tomar banho nem nada. Eu fico chateada com aquilo. Então, eu costumo colocar nessas áreas, pano de prato, né? Ou então quando tem problema em algum rejunte, né? Porque meu pedreiro colocou branco, então sempre tem que estar tá lavando, sempre tem que estar tá clareando, porque senão, tá vendo, gente? Eu tô mexendo bastante, eu já tô sentindo, ó, já desceu um pouquinho da espuma. Agora eu não vou ficar aqui falando, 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 né? Senão só vocês vão ficar com a paciência entupida. Vamos deixar a espuma baixar, tá? Aí, quem sabe a gente faz um teste, tá bom? Eu deixei aqui, ó, já começou a baixar, tá? Já já a gente volta. Gente, lembra que eu falei com vocês, ó, a espuma ainda tá descendo, mas eu sou muito ansiosa, vocês sabem disso, não preciso falar mais. Então, vocês lembram que eu falei da blusa do meu filho, que é branca? É, aqui não fica muito branco por causa da cor da água que vocês estão vendo. E que na axila aqui fica, parece até que não lavou a axila pelo desodorante que usa, até endurece a roupa. Então, eu vou colocar essa espuminha mesmo, ou eu vou virar um pouquinho aqui, vou ver se cai, ó, pra ver se consigo clarear um pouquinho. Só assim, enquanto a gente está esperando a espuma descer, a gente vai também fazer o testezinho.
Mesmo que seja com a espuminha. Vou ver se consigo pegar uma colherzinha aqui embaixo. Vocês virem como é que eu sou ansiosa, hein? Pronto, três colherzinhas. Eu vou mergulhar aqui. Ó. Pra ver se clareia um pouquinho. Ela tava na corda. O que é bom colocar em cima e esfregar. E depois deixar coarando, né? Mas eu já vou deixar para ver se a cor, né? Apesar da cor da minha água, né? Que aqui não ajuda muito. Como é que eu coloquei só espuma? Vou colocar um pouquinho mais. E vamos ver no que vai dar. Se vai clarear, o que que vai acontecer. Na axila vai ser meio difícil, porque só quando a gente deixa mesmo coarando o sol e tá noite agora. Mas eu quero ver pelo menos a cor da blusa, né? Você vai melhorar, né, gente? Vamos ver. Creio eu que sim. Vai clarear, tá? Então, vamos deixar aqui, ó, baixando mais. Aí a gente já vem logo com o teste com tudo junto, certo? Até lá. Olá, gente. Bom dia, tudo bem pra vocês? Então, muitas pessoas estão pedindo pra ver minha face, não me conhecem. Eu sou tímida, gente, por isso que eu não apareço muito, tá? Então eu resolvi hoje, como vocês podem ver, eu não fico maquiada. Mas eu me cuido, tá? Então, ontem uma menininha me mandou uma mensagem tão bonita. Ai, Andrea, você é tão linda. E ela nem viu meu rosto. Mas acredito que ela deve ter visto a gravação da saudação. Então, por você, eu resolvi hoje mostrar um pouquinho, tá? Não tô maquiada, não tô arrumada, tô simples como eu ando no dia a dia. E eu vou gravar agora o resultado da receita, tá? Do multiuso, do Veja, tá bem assim? Um ótimo dia para vocês. Que o Senhor abençoe vocês, tá? Agora vamos gravar a receita, tá bom? Então vamos lá. Vamos preparar aqui. Não vou cortar nada não, porque não precisa. Eu vou tirar essa cadeira daqui para facilitar o nosso andamento. Então, gente, eu fiz né, me pediram para fazer um vernish diferente, concentrado. E aqui, ó, eu até deixei ele um dia a mais, porque ontem eu fui ao médico e não consegui chegar a tempo de pegar nas gravações. Eu cheguei e fui logo para a igreja. Mas eu tinha colocado a blusa do meu filho para ver se clareava um pouquinho mais, que eu falei. Só as axilas que eu não ia poder fazer o teste, porque tem que deixar coarando, né? A gente tem que deixar coarando para poder ver. Porque a minha água aqui já é difícil. Mas, gente, branqueou sim. Eu não cheguei a esfregar, não. Eu só deixei lá. Branqueou. E eu só botei a espuma aquele dia. Entendeu? Eu até botei aqui um balde com água, com a minha água amarela, né? Pra poder enxaguar, pra vocês poderem ver. Sem esfregar, tá, gente? Eu não esfreguei, eu só deixei aqui pra ver se dava uma branqueadazinha. Porque o desodorante que ele tá usando agora, não sei. Não tem amaciante nessa água, não tem. Água sanitária não tem nada não, é água mesmo, gente. Tá? Só pra vocês verem que funciona. Porque, ó, branqueou, tá? Agora aqui na axila, mesmo na axila que eu não esfreguei, deu uma clareada. Agora na axila vocês coloquem e se puder deixem coarar, deixem no sol.
tá? Ou se quiser, esfregue, né? Mas isso ali é só deixar parado. E assim é. Quiser deixar de molho o rejunte, vocês vão poder fazer assim, tá? Então, o nosso Vênus, né? Eu não sei o nome ainda que eu vou colocar, porque eu já coloquei tanto multiuso, Vênus, mas agora eu tô atendendo a pedidos. Então eu quero mostrar aqui como é que ficou, ó. Demorou a beça para descer a espuma, olha quanta espuma tinha. E eu coloquei ali dentro só a espuma. Ficou uma cor agradável. Ó, 450 ml. E aí você pode colocar um vasilhame desse, se você tiver um outro melhor, você coloca, tá? Eu tô aqui, são dicas de economia. Coloca e toda vez que você for colocar roupa na máquina ou que você quiser branquear uma roupa, você deixa de molho separado num vasilhame, entendeu? Porque tem sempre aquela roupa que a gente tem um carinho melhor, né? Aí você pode fazer assim, ó. Tampou, tá? Deixa lá separadinho na pedra lá da. Porque no meu tanque do lado tem uma pedra, né? Que eu deixo meus produtos. E vocês deixem. E quando a roupa que você achar que precisa. Mas, gente, quando vocês fizerem, não é querendo dar prazo de validade. Usem no máximo uns 60 dias. Tá? No máximo, no máximo, no máximo. Mas eu acho que isso aqui não dura nem 60 dias, né? Aqui, então, com tanto pano amarelo, né? Porque aqui é, a água é demais. Então, eu sempre tenho que estar colocando alguma coisinha para poder estar tirando mancha, tirando tudo. Então, eu já vou colocando logo aqui assim, ó. Ó, com o dedinho, para vocês verem, ó. Com o dedo, eu boto ali no sol e já vai sair. Para vocês verem a potencialidade dele, ó. Eu molhei o pano, tá? Vou botar ali no sol. Então, gente, é isso. Mostrei minha face, tá? Para você, lindinha. Então, para todos vocês, né? E eu vou aparecer mais. Pode deixar que eu vou perder a timidez. E o senhor não gosta dos covardes, não, né? E eu não quero ser uma dessas. Mas eu queria deixar uma palavra. A minha filha hoje levantou e falou comigo: "Ai, não tô com vontade de fazer nada. Vou sentar para ver o jogo do Brasil. Hoje tem jogo do Brasil." E eu pedi ao senhor uma palavra. Não palavra de correção, entendeu? Mas a palavra do Senhor, Ele que fala, né? Então, aqui em Provérbios 3 e 4. Quando te deitares, não temerás. Sim, tu te deitarás e o teu sono será suave, porque o Senhor será a tua esperança e guardará os teus pés de serem presos. Esse eu li o 3, 24 e 26. Eu vou ler agora o 7 do 4. A sabedoria é a coisa principal. Adquire, pois, a sabedoria. Sim, contudo, o que possuis, adquire o conhecimento. Para a gente procurar se informar mais, assim como a gente está fazendo aqui, entendeu? Quando eu fizer um vídeo ou o YouTube fizer um vídeo, prestar bem atenção para que vocês mesmos possam montar o negócio de vocês. Daí vocês tenham a oportunidade na vida de vocês de crescer, porque a vida é feita de oportunidades. Se você não agarrar aquela oportunidade naquele tempo, o tempo passa rápido, super rápido, entendeu? Então exalta e ela te exaltará. E abraçando-a, ela te honrará, ou seja, a oportunidade, o conhecimento. Então, sempre que passar uma receita, você
Observo por mais simples que seja, porque aí você vê assim, ó. Ah, se eu juntar esse com esse, dá esse. E de repente, essa fórmula, isso que você vai fazer, é o que vai fazer o teu futuro. É o que vai fazer você crescer financeiramente, entendeu? Até no conhecimento mesmo. Então diz aqui, mais ainda, pega-te a correção e não largues, guarda, porque ela é a tua vida. Então, sempre na correção, sempre fazendo a coisa correta, tá, gente? Sempre procurando não burlar, não dar o jeitinho brasileiro, tá? Porque mais a vereda dos justos é como a luz da aurora e vai brilhando mais até que o dia perfeito. Então as pessoas, elas vão perceber em vocês a diferença, entendeu? Poxa, você tem um brilho diferente, você é diferente. Quando eu chego perto de você, eu me sinto calma. Tem uma amiga minha que ela vem aqui. Ai, Andrea, vim só te dar um abraço, porque eu tô aflita, entendeu? Não tô falando que eu sou essa pessoa, mas eu tenho uma amiga que ela faz isso. Então, como eu tava falando para vocês, a minha filha falou que não queria fazer nada hoje. Aí eu falei, então eu vou ler, vou abrir a Bíblia, né? Eu vou ver o que Deus vai dizer para você. E Deus disse assim para ela, em Provérbios 6:6, vai ter com a formiga, ó preguiçoso, olha para os seus caminhos e ser sábio, porque ela tem que abrir a loja dela e trabalhar, entendeu? Então, gente, fica aqui, sobretudo o que se deve guardar, guarda o teu coração, porque dele procedem as saídas da vida, tá bom, gente? Então, um beijo bem grande, eu prolonguei um pouquinho esse vídeo, porque é necessário, às vezes, a gente jogar uma semente, porque pode abençoar aquelas outras pessoas que estão fracas, entendeu? Que estão desanimadas. Não desanima, não. Não desanima, não. De forma alguma. Vamos arrumar um jeito de dar. Tudo tem jeito. A gente procura receita, faz o que for, inventa outra coisa. E vamos seguir a vida em frente. Não desista, por favor. Tá bom, gente? Então vocês fiquem com Deus. Fiquem com essa receita. Ó, já tá bem mais clarinho. Olha aqui, ó. E eu vou tirar, tá bom? Um beijo enorme para vocês. Que o Senhor abençoe. Ah, gente, me perdoe. Eu não lembro o nome da neném, mas hoje aniversaria na minha igreja a filha do irmão Fernando. Então, parabéns para você, tá, neném? Eu esqueci o seu nome, eu esqueço de tudo. Beijão.